de hoje a gente vai invadir a casa do Enaldinho, gente, que é essa daqui. Pelo menos a gente acha que é, né? A gente não sabe o que é. Ah, peraí, você me trouxe até aqui pra falar que acha que é a casa? Eu pesquisei aqui no Safari, no Google Maps. Minha irmã, você é doida, você não pode invadir uma casa que você não sabe quem que é. Não, na verdade, você não pode invadir uma casa. Mas se for Enaldinho... Já começa aí, né? Se for Enaldinho, de verdade. Aí pode, né? E por que vocês dois estão de vermelho? Natal em dezembro, a gente tem novembro. É pra combinar com o cover. É, por que você tá de branco, seu namorado tá de preto e amarelo? Vocês não combinam, né? É porque vocês não são um casal, combinam muito. Gente, a gente realmente não sabe se essa casa é do Enaldinho, então a gente vai ficar esperando aqui pra ver se ele chega, alguma coisa acontece, porque a gente não pode invadir uma casa que não seja do Enaldinho, né? Na verdade, a gente não pode invadir nenhuma casa, Emily, mas tudo bem. É. Que a gente vai invadir quando ele chegar? Sim, porque a gente vai entrar atrás, meu filho. É vapo. E como que ele não vai ver a gente? Só você que é baixinha. A gente vira atrás do carro, a gente agacha atrás do carro e vai agachadinho atrás do carro, assim. Eu achei ótimo, essa ideia. Obrigado, Lena. Muito sol, amor, vou derreter. 3 horas depois. Chega um carro. Mano, é ele. Mentira! É ele. Entra atrás do carro. Já agacha atrás do carro. Vamos rápido, mozinho. Emily, Vicky, não cai. Levanta, Emily. Vai, Emily. Tem que ser mais atrás, gente. Pelo amor de Deus, vocês estão muito devagar. Misericórdia. Pra onde eu me escondo? Onde eu me escondo? Era ele? Era ele, eu gravei. Você viu a cara dele? Sim, eu vi a cara dele. Vocês vão ver atrás do carro? Agora é o seguinte. 10 mais 10 é 20. Gente, vamos fazer o seguinte. Vamos subir, escondidinho, devagar. Tá. Ó, o carro já passou. Tem que ser discreto, né? Isso. Tá. Amor, para! Eu não vou falar nada pra vocês. Vamos devagarzinho, gente. Porque o carro ali, ó, o carro já passou. Eu não faço ideia, mas se ela subir tudo isso rolando, ela vai cansar. Muito discreta. É o travesseiro do Enaldinho. Ô, Leonardo, é o travesseiro do Enaldinho. Joga pra gente. Joga pra gente. Aqui é um banheiro. É um banheiro? O Enaldinho tá cagando. Eu vou vender no Mercado Livre. Tipo, vamos vender no Mercado Livre. $600. Travesseiro do Enaldinho. Joga aí. Toma. Joga outro. Vai. Pronto. Aí, se a gente for dormir. $1.200. Gente, eu sou mãe, eu não participo disso. Mozinha, aí é a casa. Eu vou entrando por aqui e vou abrir a porta pra vocês lá no fundo, fechou? Tá bom. Mas o Enaldinho tá em casa, ele já abriu a porta. Gente, eu tô vendendo esses travesseiros aqui, ó. Três, o Enaldinho dorme nele, a cabeça do Enaldinho fica encostada nesse travesseiro. Toma, travesseiro. Mozinho. Eu não faço ideia, mozinho. Tudo bem, mozinho? Vocês podem pensar que é a atração de Natal. Vamos se disfarçar de árvore de Natal, mozinho? Linda. Que cara é essa, Emily? Mozinho, a gente tem que entrar. Se você entrar aí, você vai sair aqui. Ah, é? É. Ai. Voltando. Gente. Ué, mas ele não saiu do carro ainda? Aquele Enaldinho? Mano. É o Corvette! É o Corvette! Cala a boca! Mano, olha aquilo. É o Enaldinho? Não parece. A camiseta é igual. Nossa, gente. Ele parece só um pouco mais nossa, alto. Nossa, pessoalmente, ele é mais bonito ainda, aqui. Né? É só perguntar. O quê? É só perguntar se ele é o Enaldinho. Aí você vai perguntar também dentro da casa dele? Baixa! Eu tô escondido. Você é burro também. Tá parecendo uma lagartixa, mano. Nem dá pra perceber. Ele tá entrando na casa. Vamos correr pros carros. Tá na hora do almoço. Será que tem? Você quer almoçar? Você tá invadindo a casa? Ela vai invadir daqui a pouco a geladeira. Invadir na geladeira do Enaldinho. Ele é meio cego também, né? Que ele não viu a gente aqui. É. Tipo assim, a gente tá no meio do nada, tipo assim. Abaixa, mó estranho, né? Abaixa. Almoçado. No 3, corre até o carro, fechou? Qual carro? Sei lá, qualquer um. Tem 3 carros ali, mulher. Escolhe um e vai. Não, isso não é um carro, isso é uma máquina voadora. 3, 2. Eu acho que eles não sabem o que é um, gente. Dá pra enfiar aqui de baixo, muito baixo esse carro. Emily, você não vai caber aqui nunca. Tá muito bem escondida, mozinho. Piorou você. E se ele vir por aqui? Como abre esse carro, Enaldinho? Fala, galera. Como abre esse carro? Vamos desenhar no carro dele. Vamos escrever o nome do Void. Eu não vou fazer isso. Por quê? Eu não vou fazer isso. Por quê? É demais pra mim. Eu não vou fazer isso, eu não posso fazer isso. Enaldinho, abre carro. Como assim, minha irmã? Pera, não é o contrário? Carro, abrir o Enaldinho, não para. Lazinho, eu tenho um esconderijo perfeito pra você. Pode falar. Vem aqui. Olha isso aqui. O esconderijo do Enaldinho. Nem ferrando. O que que é isso? É um balde de orbe. É um balde de orbe. Meu Deus, ele é gelado. Pera, gente. Eu sou um orbe aqui, ó. Ô, Lazinho, tá tudo bem aí, mano? Gente,
Gente, eles vão ver isso. Alguém expulsa ele daqui? Você viu o Enaldinho? Não dá pra respirar numa piscina de orba. Não, agora... Ainda bem que eu tô na casa do Enaldinho, eu vou procurar um novo namorado, né? Porque é o meu... O Enaldinho... Mas o Enaldinho namora. Não, eu falei, eu vou procurar um novo namorado. Tô falando que vai ser o Enaldinho, que deve ter outro. Faz o seguinte. Ah. Vai procurar uma toalha na casa do Enaldinho. Fechou. Vai lá. Tá. Só não seja descoberto, por favor. Não, tá. Você vai molhar o chão todo. Tudo bem. Oh, meu Deus. Gente, eu achei essa porta aqui estranha. Eu quero invadir. Vai, abre. Vai, minha irmã, vai primeiro. Abre, é só abrir. Será que ela sabe abrir? Entra, minha irmã. Mentira. Ela gritou? É melhor não, a gente não entrar. Não, gente, vamos pra lá, minha... Mozinho, o que tem aí? Mentira. Mentira. É aqui. É o Studios do Enaldinho, ligue a luz. Ó. Gente, olha onde é que a gente não, tá. Não, dá licença. Dá licença. Mentira. Gente, eu vou chorar. Olha o cabelo do Enaldinho. Gente, esse... Gente. Vai olha. Faltar produto, gente. Por favor, se comportem. O que, que você tá fazendo aí, velho? Eu achei isso interessante. O que, que é? Mozinho, por que você... Mozinho, você tá levando pra casa? Isso é furto. Isso não pode. Sério, a gente faz coisas só legais. Ah, tudo bem. A gente invadiu a casa dele, mas roubar as coisas não, não pode. Porque a gente é honesto. Bota a mão. Duvido você botar a mão. Ótimo. O que mais o Enaldinho tem? A gente pode pegar alguma coisa? Não, sabe aquela chave que eu não posso? Você não pode. Eu também não. O que, que tem aqui, nesse cantinho? Ah, aqui não tem nada. Ah, que susto. Nossa, eu jurei que era um corpo isso aqui, velho. Irmã. Mano. Tem uma pessoa aqui. Emily, tem uma pessoa aqui, Emily. Gente, acho que o Enaldinho, ele arranca a cabeça das pessoas. O corpo também, ó. Ai, que horror. Ai, gente, isso é demais pra mim. Você derrubou a cabeça dele. Oh, my God. Irmã, sai. Sai, irmã. Vocês querem levar as coisas, né, gente? Oh, my God. O que foi? O que foi? Que foi? Achei o Enaldinho. Fazendo aqui na minha casa. Quem são vocês? Taylor Swift. Oh, Jake, Shake. Não morde, calma. Não, ela ataca. É um monstro destrutivo. Aí eu achei o Enaldinho lá tomando um banho. Aí eu Não podia ter feito isso. Gente, mas vocês não podem ficar entrando na casa alheia das pessoas. Não, ter... A gente é corretor. A gente é corretor. Mãozinho! É isso que é amizade. Com todo respeito, eu podia chamar a polícia pra vocês agora. Vocês a gente é corretor. A gente é corretor. É, a gente tá vendo a sua casa. Ah, tá. Inclusive, tô vendendo o carro também, se você quiser dar uma olhadinha. Não, a gente corretou de imóveis. É, de imóveis, não móveis, entendeu? Você pode apresentar a casa pra gente? Sim, por favor. Apresento, né? É, tá. Enaldinho, apresentar a casa. E passou, Expulsa ela! Expulsa ela! Expulsa! Isso aí, manda ela embora! O que eu tô pedindo pra ela ir embora? Não expulsa! Vamos lá, gente. Vai mostrar a casa pra gente. Então, que a gente... O que a gente vai fazer aqui mesmo? Corretor! Ah, corretor! Sim, a casa tá com muita gente hoje, então não repare a bagunça. Tem problema, vai valer menos, vai valer menos. Não, a gente compra as pessoas também. Uma sala é normal. É, uma muito sala. Muito perigoso, gente. Tem degrau aqui na casa do Enaldinho. Menos um milhão! Porque é por causa dos cacervios, né? Que os cachorros, eles são pequenos, mais bravos. Então a gente coloca isso aqui pra eles não passarem. Mas vocês podem, tá? Já que a gente se conheceu. Ah, é. Taylor Swift, ela. Mas eu não consigo passar aqui, não. Hã? É anti-animal. Sala, tá? Uma árvore de Natal. Essa árvore de Natal é a árvore de Natal mais cara do mundo. Eu montei. Vamos vender ela? Vamos levar pra casa vender? Não, valorizou mais agora, voltou um milhão. O travesseiro custa $600, imagina a árvore. É, pode continuar com a árvore mesmo, tá tudo bem. A gente vai comprar com a árvore. Eu bater a cara. Gente, eu bater a cara no espelho, moça? Você não viu que era você, não? Tá tenso, hein? As pessoas trabalham aqui, velho. As pessoas trabalham. Ah, fazem o que tem que fazer. Gente, desse, trabalho. Desse lado de cá tem o interessante. Nossa, era o Louis Vuitton ali. É porque é trabalho. Ah, tá, entendi. Ah, gente, mas aí, peraí. Vai quebrar minha casa também, gente? Compra primeiro antes de quebrar, uai. Eu tô achando que... Era teste. Era arrogante com o corretor. Tava testando, entendeu? Tava testando. É, corretor não é da polícia, é só pra vender a casa. Sorry, não entraram e já quebraram minha casa. Menos 100 mil isso aí, viu? Tava quebrado já, a culpa não é nossa. Sala. Ei. Cada bola dessa é R$300, ué. Tá pegando, tá mexendo? Banheiro. Se alguém quiser ir no banheiro, tem um banheiro. Que banheiro? Eu tô grávida. Eu também. As bolas ali? Não. Não, mano. Você pode ver que aqui não tá faltando nenhuma. Deixa aí, gente. Se isso quebrar, a minha mãe vai ficar muito bolada, vai colocar a culpa em mim, tá? Eu vou falar que foi você se vocês quebrarem. E aí o azar é de vocês, minha mãe é brava. Cadê a geladeira? A geladeira? Tô com fome. Tá com fome? Eu tô com fome. Ah, tá. Vai,
Entendi. Você quer que eu procure a geladeira? Tudo bem. Achei, gente, que ele parece uma geladeira, que ele é fortão. Ele é fortão, parece uma geladeira mesmo. Tem comida na geladeira? Tem comida na geladeira. Ah, vem com comida na geladeira também se comprar? Não, esse cachorro aqui é do meu irmão e, pô, ele é da família já. E ele é muito inteligente, quer ver? Simba! Seu irmão tá solteiro? Sit! Sentou, tá vendo? Peraí, o que você falou? Inglês? É inglês, né? Ele aceita comandos em inglês. Não adianta ficar cachorro, a gente tá falando inglês. Seu irmão tá solteiro? Meu irmão não, começou a namorar. Ah, sempre o começo tem um fim. Isso, gente, peraí. Ei! Mais respeito aqui na minha casa, por favor, vem cá. Complicado, hein, ó. Se vocês quiserem imposto, eu tô brincando, vou mandar vocês. Tá expulsando a gente, mas... Menos 100 mil na casa. Temperatura aqui não é muito boa, não. Você pergunta o valor. Menos 100 mil pela temperatura. Nossa, esse é seu irmão? Meu irmão. Ah, tá namorando mesmo? Tá namorando. Quem era o problema dele? Chama Elisa. Elisa. Segue o tour da casa. Ó. Depois a gente faz uma de Tinder, né? Galinha! A gente não é intruso, a gente é realmente corretor, não precisa latir, não. Não sei se você sabe, mas eu produzo vídeo na internet, tá casa uma bagunça. Ah, você faz vídeo pra internet? Você faz vídeo? Mentira. Nossa, que coisa antiga, né? Quem faz vídeo pra internet? A gente tá gravando pra gente... É pra apresentar a casa, entendeu? Pra as outras pessoas e tal. É uma salinha de televisão, tem um videogame e tal, mas geralmente a gente usa aqui pra poder, meu irmão, minha mãe, pra poder malhar também. Ah, sim. Usa. Não gostei desse ambiente. Medalha da Copa do Brasil e da Libertadores, oficiais ganhadas pelos jogadores em campo. Ou seja, essa é a mesma medalha que o Ronaldinho ganhou quando ganhou a Libertadores. Você gosta de futebol? Não. Menos 100 mil! Camisa da Seleção Brasileira pelo Gabriel Jesus. Gabriel Jesus era surfista. Como eu quero muito realizar a vida, eu vou acabar de mostrar pra vocês, ó. Aqui tem um... What? Eu não tinha visto essa porta. Secreto. Vai. Mais um real, né? Pela porta. É, 10 continho. Esse lugar é muito legal, porque você pode guardar a bagunça. Então, ó, tem a bagunça que a gente usa no dia, tem coisa de mergulho, tem as bolas, tem mala. Entendi. É da hora. Agora a casa é nossa! Pode abrir aí, gente. Abre aí. Essa porta é meio confusa, não dá pra abrir. A outra caiu, essa não caiu. É, enterrou, né? Estranho. Nada. Menos 100 mil pela porta. Eu tinha essa denúncia. Muito tempo, quando eu morava nessa casa, problema, esse quarto era meu. Tem um skate aqui. Você tem mais de uma casa? Tem. O skate. Volta aqui. Você não vai abandonar a gente, não. Doente, McClung. Que é? Mas ele era doente? Ah, então, não sei. Eu testei ele, eu tava brincando com ele aqui. Você não testou nada, não. Por isso tá sem rodinha. Mas esse skate aqui é muito caro, assinado por um campeão mundial. Você vai usar esse skate? Pô, esse aqui. Ah, eu já usei. Não usou nada, não. Tá, enfim, isso aqui eu posso colocar na casa se vocês quiserem comprar, é um item muito valioso. Tá sem rodinha, menos 100 mil. Outra coisa que tem na minha casa, que isso talvez eu leve, mas se vocês quiserem pagar um pouco a mais, a gente pode negociar. Ar-condicionado, né? Ar-condicionado é bom. É a maior coleção de álbuns de figurinha da Copa da história. Oh, ninguém tem. Eu tenho alguns aqui, ó, por exemplo. Vocês colecionaram da Copa. Você gosta de futebol? Não. Gosto! Não era pra você falar que não. Ah, tá, a gente tem que desvalorizar a casa, peraí. Você gosta de futebol? Não. É, menos 100 mil. É português, isso aí tá estranho. Olha a cor desse álbum. Olha se eu valorizo o passo, olha aqui. Olha a cor das figurinhas. As normais são azuis, essa é roxa. Oh! O cabelo de vocês, ou seja, valoriza. Não, o nosso cabelo é rosa. É rosa. É rosa também. Não, você quer rosa? Você não tá vendo que é rosa? Eu acho que saiu, não é roxo. Coloca hein? Perto aqui, ó. É rosa. Mais quatro. Nossa, o que é isso, gente? Gente? Isso é um hotel. Não sei de cheiro. Legal. Tem cheiro de Naldinho, vale demais. Quer dizer, a gente não conhece o Naldinho. Se quiser, tem whey aqui também. Tá vendo? Já é igual o hotel mesmo. Mata fome? Mata. Ah, pra pegar uns 15 aí. Você tá roubando o bicho da casa. Eu tô grávida. Se for pra roubar uma coisa, ele tá roubando o lixo da minha casa. Mano, como é que esse lixo foi parar aqui? Oh, meu Deus. Nossa, o lixo, Vamos continuar, né? Bom, Leozinho, rouba alguma coisa de valor. Esse quarto aqui, ó, ele também foi meu quarto. Você morou em todos os quartos da casa, mano? Cara, é porque eu gosto de mudar. Ai, ele não, tá ficando doido. Eu gosto de variar, então fica assim. Aí, menos uns 500 mil por isso aqui, velho. Esse quarto tem algumas coisas legais. Ah, olha, tem produtos do Naldinho, né? Ah, nossa, isso aqui vale muito! Quer dizer, a gente não conhece o Naldinho. Quem é Naldinho? Que minha mãe deve ter embalado pra dar pra alguém, mas tem mochila. Aqui. Tem um jogo de tabuleiro ali, se quiser também. Chineca, eu acho que a gente vai ter que aprender algum só pra. Ó. Vai lá. Chinelo. Legal, é. Olha aí, mozinho, olha isso aí pra você ver. Eu acho que a gente fez pro dia das crianças. Da hora isso aí, mano. Esse aí é jogo também, esse aqui? Legal, pô, da hora, mano. Muito legal. Vai mostrando aí, viu? Não,
Partiu, gente! Vambora! Ronaldinho. Peraí, que você tem mais. Oh, oh my god. Aqui, esse aqui também valoriza a casa. É. Você não quer malhar, não quer ir pra academia? Olha os gominhos de graça na barriga. Tá vendo? Aí, amor! Você coloca. Pra que academia? Nossa, deixa eu ver. Vai ficar forte. Isso aqui você fica shapeado só vestindo a roupa. O Leozinho, sabe o que é o pior, mano? O quê? Não dá nem pra gente fugir por aqui, que se a gente pular, a gente morre. Gente, mas tem grama lá embaixo. A gente vai fugir, vocês vão mostrar na casa, correr pra lá. Ah, é verdade. A gente vai sair pela porta da frente. É porque ali que o Orman precisa da suíte principal, que no caso é o quarto que a mamãe fica, mas eventualmente vou comprando pra vocês. Claro. Pode ser. Não que, tipo, a gente não tá muito interessado, mas pode mostrar se você quiser. Vamos ver se dá um ânimo na gente, porque até agora... Ó, esse quarto... Tá com algumas coisas de gravação que a gente gravou ele ontem, tá? Mas... Ele faz gravação. Eu não sei quem faz isso. Calma, nossa senhora. Pode entrar. Que aquilo ali? Caderno de volta às aulas do Ronaldinho também. Se vocês quiserem, tem caderno pra vocês. Não, mas eu não estudo mais, não. A gente... Já vira um polvo bipolar? Polvo bipolar, aquele polvo que vira. Ah, que vira? Tem um gigante aqui. Pode vir na venda se vocês quiserem. Interessante. Mas ele tá bravo, menos 50 mil. É, chip de isopor. Não, esse não é de comer, não. Ah, tá. Pensei que era de comer já. A gente enche as coisas com ele. Então, banheira, piscina, box. A gente chama o box da minha casa com ele. Mas qual que é a necessidade? Pra quê? Pra gravar? Ah, ele grava. Ele faz vídeo, esses negócios de vídeo, entendi. Posso botar pra vocês. Então, tipo assim, peraí. Não, a gente não grava. Você faz vários vídeos com isso, né? Faço. Então dá pra fazer vários vídeos com isso, né? Dá. Você não faz vídeo. Gente, eu tô falando. Isso aqui é o quê? É um banheiro? Tá parecendo mais uma área gourmet. Se tivesse uma churrasqueira aqui, ó, dá pra fazer um churrasco. Vamos lá, eu vou no banheiro rapidinho. Peraí, eu vou só. Tem privado aí? A porta não fecha. Menos 100 mil! Pode finalizar, por favor, porque a gente tem horário? Deixa eu ver aqui na minha agenda. Eu acho pra você, mas aquela casa não. Mas agora acabou. Vamos lá ver ela depois. Calma. Ah, quase acabou, é? Cozinha gourmet, né? Estamos com horário, por favor. Fazer churrasco, se você quiser. Não, eu não como carne. Sou vegana. Piscina, você gosta de nadar? Não, não gosto. Eu lavo meu cabelo só quarta-feira. Mas tem um telhado. Você quer ver o telhado? Acho que a gente vai embora mesmo. É, a gente vai embora. Mas não quer ver o telhado? Não, tá de boa. Por onde é a porta de saída? Tem infiltração aqui. Não tem infiltração aqui no elevador? Não, mas eu posso providenciar alguém pra carregar vocês. Seria válido. A porta é pra lá? A gente vai saindo, então pode. Espera aí, a gente sai sozinho mesmo. Pode sair tranquilo? É só dobrar primeiro a destra aqui, depois dobrar? A canhota. Você é da casa, bom, a gente pode ir embora. Vocês têm meu contato, se vocês precisarem, pode me ligar. O contato do Ronaldinho pegar. Não, a gente não tem não. Pode passar aí, Não, a gente não tem não. Na verdade, a gente tava indo naquela casa lá, ó. Só que a gente perdeu e foi parar nessa. Aí, tipo, a gente falou, nossa, que casa legal, vamos. Quer dizer, que casa horrível. Deixa eu colocar aqui. Pode sair, mamãe. Qualquer coisa, vocês me ligam, tá? Não. Ah, fechou. A gente vai sair aqui, viu? Agora, vamos embora, gente. Gente, a gente tá indo embora agora, porque a gente já viu a casa e tal. E, gente, pra quem quiser comprar essa casa aqui, a gente vai ali mostrar pra vocês, né? Eu consegui, a casa... Se esconde, Leozinho! Gente, a gente não vai embora bosta nenhuma. Eu peguei o número do Leozinho, depois vou pegar do irmão dele e a gente vai passar a noite aqui. A gente vai passar a noite aqui? Yes, eu acabei de descobrir isso. Vou ficar naqueles quartos lá em cima, escondido. Eu tive uma ideia. Lá ele vai ver. Vamos explodir a casa. Mozinho de Deus! Não, explodir a casa não, meu. Emily, sabe o que... Foi tudo programado, né? Vamos se esconder aqui? Vamos se esconder aqui até a noite, porque a gente vai... Peraí, gente. Acho que não é muito bom a gente se esconder aqui com isso aqui, né? A gente pode colocar isso na boca do Léo. Mozinho, eu acho melhor deixar isso aqui fora. A gente não vai... A gente vai ficar escondido aqui, né? Então deixa escondido aqui. Vamos fechar a porta aqui? Vamos, peraí. Vamos ficar escondido aqui até anoitecer. E quando anoitecer, a gente dá o plano, entendeu? A seguir. É isso. Tá normal. Você tá cheirosa, meu amor. Eu te amo. Falso. 3:28 da manhã. Emily Vickles. Olha, meu olho tá vermelho, ó. Por que tá vermelho? É porque já faz muito tempo que a gente tá aqui. Quantas horas? Você foi ver na porta? 7:50. Como você sabe? Porque eu tenho termômetro. Abre devagarzinho. Peraí. Para, pode me assustar. Pra onde a gente vai depois que a gente sai daqui? Dormi no quarto. Vambora, Emily, vambora. Abre a porta. Por que você tá abrindo a porta com o pé? Não fez sentido você abrir a porta com o pé. Agora vocês me magoam. Para de me julgar. Espera. E se a gente dormir no covete? A gente pode dormir no covete. Não gosto
gosta de caramelo. Emily. O cachorro vai revelar. Eu quase caí da escada. Eu tinha até caído mesmo. Tá, mas agora. A gente tem que fazer alguma coisa. O cachorro tá latindo. O Enaldinho vai vir pra cá. É pra, pra cima, mulher. Corre. Chegou a hora. A gente precisa achar um lugar pra dormir, mulher. Vai com calma. Respira. Era pra ir com calma, mulher. Nossa, que cheiro de bosta. Nu! Emily, esse não é o quarto do Enaldinho, Emily? É. Não. Mas quem é que é as fotos dele, ó? Não! Olha, esse aqui, ele falou que ele já dormiu algum tempo. Olha aqui, gente. Tem várias fotos dele. Olha, ele. Olha o irmão dele aqui, ó. Hi. Bitch. Fresh. Cara, se você parar pra pensar, o irmão dele parece o Richardson, ó. Põe uma foto do Richardson aí. É por aí. Onde é que é? Por que você gosta de abrir as coisas com o pé, hein? Eu acho que era nesse quarto aqui. Sim. Eu acho que é nesse aqui. É no outro. É naquele lá. Que quarto é esse? É nesse aqui. Abre o outro. É esse? É esse aí. Né? Ele tava aqui? Então ele vai voltar pra cá. Ele vai voltar pra cá. Isso. Aí a gente precisa ir pra outro lugar. Vou te dar petisco. Vamos passear? Petisco. Comida. Enaldinho. Eu acho que ele não te entende. Petisco. Vamos fazer o seguinte. Vamos embora dessa casa. Mas como? Vai pela porta da frente. Porque assim, né, gente? A gente tá com tempo e etc. Então, tipo... O que que é isso? É verdade, mozinho. Você não tava lá dentro no quartinho com nós, não? Não. Então quem tava com nós dentro do quartinho? A Enaldinha. E vocês estão aqui, tipo, de boa, no meio da sala, como se nada estivesse acontecendo? Sim. Relaxa, gente. Fala com eles, que a gente já conversou com o Nortinho. A gente ia passar a noite aqui. Peraí, então era só conversar com ele? Era, oi. E a gente fez todo esse rolê? Mas eu sou a corretora da Taylor Swift. Não. É que o Davizinho tem um charme. A gente entrou sem o Davi. Eu falei que era pra trazer o Davi. Nossa, que saco! Mano, esse cachorro tá perseguindo a gente. Para de falar alto. Mas agora ele já sabe que a gente tá aqui. Ai, vamos invadir o estúdio dele e conversar com ele. Ele tá no estúdio? Tá. Como é que a gente vai passar por ela? Você corre pra lá, eu corro pra cá. Temos uma missão. Você Cadê corre ele? Pra lá, eu corro pra cá. Tá. Um, dois, três e... Vai, Emily, corre, Emily. O que você tá fazendo aqui? A gente tá conversando, achando negócios e tal. O que tá acontecendo? Tá, sabe quem tá aqui? O quê? Seu namorado. Leonardo, você está me traindo? Apresentando pra ele a minha linha de cadernos aqui, porque ele vai fazer a faculdade ano que vem. É, gente, a linha de cadernos. Aí, aqui, ó, aí ele vai começar a usar ano que vem pra isso. E eu vou começar a ganhar 10%. Eu tô muito mal. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gosta de mim, envie meu canal pra todos os seus amigos. Se você não gosta de mim, envie pros seus piores inimigos. Eu vou enviar pro Enaldinho porque eu não gosto dele. E quer saber de uma coisa? Ela não é a Taylor Swift. E quer saber de uma coisa? Eu vou subir. Buguei.